A tragédia que vitimou 75 pessoas na Colômbia levou o governo brasileiro a montar uma operação especial envolvendo o Ministério da Defesa e o Ministério das Relações Exteriores. O Itamaraty informou que a Embaixada do Brasil em Bogotá está deslocando funcionários a Medellín para prestar a assistência necessária às vítimas e a seus familiares e para dar apoio ao traslado dos corpos ao Brasil. Já o Ministério da Defesa disponibilizou aviões para o transporte de familiares das vítimas e traslado dos corpos. A única coisa que podíamos fazer, lamentavelmente, além de orar por aqueles que partiram, era tomar providências do governo federal a fim de dar apoio às famílias, especialmente, que se enlutaram nesse momento. A aeronáutica colocou à disposição aviões para levar familiares. Evidentemente, é preciso também desembaraçar os corpos no que entrou em ação o Itamaraty. O ministro da Defesa, Raul Jungmann, afirmou que o governo brasileiro ofereceu à Colômbia a ajuda da tropa de elite da aeronáutica em operações de resgate. Equipes do Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aéreos também foram colocadas à disposição do governo colombiano.